senador Álvaro Dias apresentou em março de 2015 proposta para o aumento da licença paternidade de 5 para 30 dias. O que será que os jovens pensam sobre isso? Fala, jovem. Olha, eu não concordo porque de 5 a 30 dias fica mais parado do que trabalhando, né? Eu acho que para a mãe sim, para a mãe é necessário ficar, passar, aumentar o tempo dela, para o pai não. Eu concordo porque tem muitas mães que precisam da ajuda do pai, né? Muitas delas não têm empregada para ajudar e aí o marido estando em casa vai ajudar, né? Se a mãe tem direito, eu acho que também o pai tem que acompanhar a mãe, né? Porque ficar os dois convalescendo da situação do parto da mãe, acompanhar o bebê. Muitas vezes tem que levar o bebê no médico, né? Então eu acho que é ideal o pai estar presente, pelo menos durante os 30 dias, né? Ficaria a coisa mais bonita, né? Principalmente para a mãe, né? A recuperação da mãe. É, todo cidadão tem direito, né, de ficar com o filho, não só a mulher, mas o homem também. Tem direito de ficar mais tempo com o recém-nascido. Eu não concordo porque eu acho que tem que trabalhar, trazer sustento para casa. Não concordo porque é melhor ficar trabalhando, né? Não sou favorável. Porque eu acho que 30 dias é muito tempo para afastar o profissional da empresa. 5 dias pode ser pouco, mas eu acho que não precisa ser uma diferença tão grande. Talvez 10 dias fosse mais adequado.